Caio, uma outra perguntinha rápida aqui, ó. Qual o seu conselho, Caio, para alcançarmos a vida abundante que Cristo falou? É o que eu digo todo dia, é só o que eu digo, é o evangelho. Não tem um método, não tem uma magia. Ontem mesmo eu fiz uma live ou duas sobre essa coisa do culto ao método. Cada vez mais tem gente me perguntando qual é o método. Tem. Qual é o método? Eu estou ficando cansado. Qual é o método? Por quê? Porque os coaches têm sempre métodos. Eu vou te ensinar o método 002, o método tal, tal, tal. Às vezes é método de venda. E legal, tudo bem. Vai levando o comprador de estágio em estágio até chegar no ponto da venda. Aleluia. Mas quando o negócio recai sobre método para viver, aí você tem que aprender um passo 1, passo 2, passo 3, passo 4, passo 5, passo 6. Cada passo custa uma grana para você dar o próximo. Aí, meu querido, já não tem nada a ver com o teu interesse. Isso foi dividido em método para poder ser bem vendido para você. E se explica alguma coisa ali que vai ter uma utilidade curta, de 3 anos, 4 anos. Depois você continua praticando e começa a fazer chabu, começa a ver que não é assim. O próprio ensinador do método não viveu muito ainda, a maioria são muito jovens. Você vê que os coaches mais velhos não têm muito método. Quem tem muito método são os mais novos. Os mais velhos já levaram muito cacete para saber que o método não funciona para todo lado. Pode funcionar um tempo, mas os teus filhos vão arrebentando os teus métodos. Você pode dizer que tem métodos? Como, por exemplo, meu livro sobre criação de filhos, que é Família e Ideia de Deus. Um livro desse aí, dos primeiros sobre família. Os meus meninos eram crianças, estava tudo sob controle. O Ciro tinha 7 anos, o Davi tinha 6, o Lucas era recém-nascido. Olha, até 12, 13 anos é uma tranquilidade. Se você é um pai, uma mãe dedicado, dedicada, você leva bonitinho, com os métodos, aplicando provérbios, disciplina da vara, isso, aquilo, até que chega o dia com 13 anos. Que a vara não adianta mais, o teu filho simplesmente diz: ó, pode bater o que você quiser, eu só vou fazer o que eu entender. E aí, companheiro, você vai ter que mudar. Quem vai ter que se converter aos filhos é você. O Evangelho não ensina método de criação de filho, ensina a conversão dos pais aos filhos e a conversão dos filhos aos pais. E isso. Eu aprendi no curso da vida, eu já tenho filho com 44 anos, eu estou com 65. Não sou um menino de 27 ensinando ninguém a viver. Eu sou um velho de 65 com filhos na meia-idade para te dizer o seguinte, de lá para cá eu já me converti a eles dezenas de vezes, eles se converteram a mim dezenas de vezes. É isso é que ensina. É a gente se converter um ao outro, um ao outro, um ao outro o tempo todo. Você perguntou sobre plenitude, vida em abundância. Vida em abundância decorre da prática do Evangelho. Não é um método, meu filho, é prática. Jesus ensinou a perdoar, perdoe. Aí você vai adquirir vida abundante. Ele ensinou a amar. Aprenda a amar com ele. Não é amor romântico, é amor de decisão de mente, de coração, de caráter, é amor praticado em fé. Jesus ensinou a esperança eterna, que vence as calamidades presentes. Eu venço as calamidades presentes por causa da esperança eterna que me habita. Se a esperança eterna não me habitar, as calamidades presentes vão todas me esmagar. Então, a vida abundante decorre de que o Evangelho em mim não é um ensino catequético,
nem são quatro livros. O Evangelho em mim não é o Novo Testamento na Bíblia. O Evangelho em mim sou eu. De posse da Boa Nova, possesso pela Boa Nova, encarnando a Boa Nova, crendo na Boa Nova por inteiro. E me entregando a ela por inteiro. Então eu vou provar por inteiro a vida abundante. O Evangelho é tudo que eu ensino, eu só ensino o Evangelho. Se você praticar o que eu ensino em nome de Jesus e está aí em abundância para você, você vai ter vida abundante, como vida abundante eu tenho. Estou aqui, cheio de vida abundante, morrendo com vida abundante, envelhecendo com vida abundante, com herpes zoster me ardendo aqui de ponta a ponta, sem ter nenhum poder sobre a minha vida abundante em Cristo. E eu vou dar meu último suspiro em vida abundante, entrarei na eternidade. Vida abundante decorre de prática crescente e plena do Evangelho na minha vida, me entregando, como Paulo diz aos Efésios, para conhecer a altura, a profundidade, o comprimento e a largura. A gente só conhece isso quando a gente se entrega por completo a essa confiança que não aceita nada em parte nem pela metade. Só serve se for por inteiro, entendeu, meu querido amigo?